Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Mãe, eu morri. O que que tu quer? Senta. Tá gostoso? Onde? Arroz? Onde? Cadê? Que delícia. Come. Onde? É do bag. Voltei aqui nesse vlog que eu tô fazendo, assim, um pouquinho do resumo, né, dos dias de desmame. O Luigi já fazem 3 dias que está desmamado. Eu quero aproveitar e compartilhar com você uma loja que você pode comprar roupinhas pro seu bebê e receber na sua casa. Eu gosto de indicar aquilo que eu conheço e confio. Então agora eu quero te mostrar a loja muito especial que eu conheci esses dias e que eu fiz umas comprinhas pro Luigi. Bora lá, cuida! Olha só, o nome da loja é Tiniquito, é uma loja de artigos para bebê. Olha só, aqui você vai encontrar roupinhas, tanto para meninas quanto para meninos. Roupinhas de frio, roupinhas de calor. E olha só o valor super especial. E essa loja, ela tem site, a loja fica em São Paulo, tá? Mas ela tem site e eles entregam pra todo o Brasil. Eu vou colocar, o site é esse aqui, ó, www.tiniquito.com.br. Aqui eu te mostrei o Instagram. Se você tem Instagram, vai lá e já segue a loja, pra você ficar sabendo das novidades. Tá tendo sorteio também na loja. E é só você clicar aqui, ó, que já vai direto para o site. Olha só, o site tá aqui, ó, tiniquito.com.br, e aqui você já vê as pecinhas. Olha só, estão com vários descontos, os conjuntinhos, R$25, tem de menino, tem de menina. Olha só, os conjuntinhos, blusa e shortinho, camisetinha, e os valores estão bem especiais. Você faz sua comprinha e recebe em casa, sem sair de casa, não precisa sair. Você faz suas compras. Eu já fiz as comprinhas pelo Luigi. E assim que chegar, eu compartilho com você num vlog. Olha só. E pra comprar é bem simples. Você aperta em cima da foto, clica em ver mais. Aqui tem conjuntinho verão. Aí tem tamanhos disponíveis, olha só. Tamanho disponível que tá aqui é 6 anos. Aí você coloca o seu CEP aqui para ser calculado o frete. E é só fechar a compra e finalizar. Aí tem roupinhas para menino. Você olha aqui, ó. Vamos lá. Tem vários conjuntinhos, todos os estilos. Bonito. Toda semana tem novidade na loja. Você coloca seu e-mail aqui para você ficar recebendo as novidades. Olha só. Filtrar por preço. Hoje eu quero compartilhar com você essa vasilha da Tupperware que eu ganhei. Tá com 1 mês, eu acho. A Márcia mandou pra mim. Todas essas também foi a Márcia que mandou. E é, eu sei que às vezes você ganha uma coisa e você não sabe usar. Aí fica lá no armário. Ou você não valoriza a peça, porque não sabe o valor que essa peça tem. Eu não falo do dinheiro que ela custou, eu falo do valor real da peça. Então, eu tava aqui fazendo, pensando no almoço de hoje, e decidi compartilhar com você como eu uso, né, essa vasilha que se chama Prática, da Tupperware. Ela é uma vasilha assim, ó, meio arredondada, tem essas partezinhas bonitinhas, né? O design da Tupperware todos são muito lindos. Mas ela não é apenas uma vasilha, ela é uma vasilha especial que
faz várias coisinhas. Eu não sei explicar muito bem. Não sou consultora da Tupperware, sou mesmo alguém que usa, né? Dona de casa que usa. E eu quero compartilhar, vou lá para a mesa para eu te mostrar como é que eu uso, para que eu uso, como funciona essas pecinhas aqui para você valorizar a sua peça. Bora, cuida! Trouxe aqui para mais pertinho de você. Olha só, ela é assim, bem grandinha, ó, há bastante coisa. Aí tem a tampa e essa parte que é onde eu vou fazer ralar, né? Onde eu vou ralar a balinha aqui comigo para me ajudar. E eu vou te mostrar as funções desse ralador. Tem dois lados. Olha, esse lado aqui é um e esse lado aqui é outro. E já de início tem um segredinho aqui que a gente descobre usando a peça, é que ela tem, ó, um sistema de trava. Aqui tem essa partezinha entrando, aqui também, ó, do outro lado, e desse lado aqui também. Os quatro lados dela são travas, que eu vou descobrir como usar quando eu coloco essa peça, ó. Ó, essa parte aqui é uma trava, tá vendo? Ó, travou. Aí eu vou lá pro outro lado e vejo se também travou. Quando eu coloco, não tem perigo dessa peça sair do lugar, ó. Fica bem travadinha. E quando eu vou ralar, eu viro a peça assim pro meu lado pra fazer o trabalho, o manuseio. Ó, é porque eu tô com a mão assim, mas eu vou mostrar do outro lado. Vamos começar com esse ralador. É o ralador maior. Quando ficar pronto, eu mostro. Olha só. Eu apoio essa parte aqui na mesa e impulsiono a verdura. Tô fazendo uma cenoura. Agora eu vou fazer do outro lado, aqui, ó. Aqui é pra papinha de bebê. Fica bem fininha. O lado mais grosso e o lado bem fininho da papinha de neném. Agora vamos olhar o outro lado do ralador.